se apresentaram numa... Está licenciado, não tem dinheiro nem para cortar cabelo. Quem estiver com uma máquina para raspar o cabelo, para que ele fique igual o meu, por favor, uma máquina para raspar a cabeça aqui. PC do B tá aí, né? Para.
daquele título do América, esse que estão comemorando. Fala, Chico, tudo bem? Você na manifestação, o que você está achando dessa luta aí? Olha, é comovente, essa é a cidade maravilhosa, a cidade que tem cidadania, que luta pelos seus direitos. Prefeito. E a arrogância e a prepotência perderam. Embora tenham colocado 439 servidores públicos dos mais dignos e essenciais na cadeia, essa força, esse poder hoje se vê derrotado. Deus ajudou, um dia lindo, um domingo absolutamente carioca. Sol, luta, garra, bombeiro para incendiar a cidadania. Essa luta não é nacional, já que o bombeiro de Brasília ganha mais do que o Rio de Janeiro? Não, essa luta pela dignificação, inclusive, de todos os que desempenham papéis essenciais na sociedade, é uma luta nacional, inclusive pelo piso. A famosa PEC 300, nós estamos nessa batalha. Tá bom, tá bom. Você também está na luta? O que está rolando? Claro, defendendo aquilo que não só é direito, mas acima de tudo legítimo, que é uma reivindicação por ter melhores condições de vida. E aí automaticamente passa pelo aumento do salário. A sociedade parece que está se mobilizando. A sociedade está em peso, na sua totalidade, exatamente dando apoio a esta maravilhosa luta dos bombeiros para tentar garantir para eles uma condição de vida melhor. Mas tem policial, tem professor, tem tanto, várias... Não, aqui é a sociedade que está aqui. Aqui não tem partido, não tem religião, aqui são todos. Tá bom, ainda tem espaço ainda para vir, ainda para a manifestação. Claro, claríssimo. E vamos, porque realmente os governantes estão muito arrogantes. Não estão querendo sequer respeitar uma coisa que é legítima, que é uma manifestação do povo e através das suas representações, que são exatamente os movimentos populares, devidamente organizados. Valeu, beleza. Pode ter, né? Brasil, mas tu, Brasil, ô pátria amada, nos livros.
Deputada, estamos aqui na manifestação popular dos bombeiros, você aderindo. Como é que você vê a sua presença como parlamentar aqui nessa manifestação popular? Eu estou entre os que vieram e que estão dando apoio desde o início à movimentação deles, por melhores condições, por melhores salários, e agora contra qualquer arbitrariedade. Eu não estou em Brasília pela anistia, ao mesmo tempo apoiando a PEC 300 e, ao mesmo tempo, lutando para que o governador amplie a negociação para trazer a normalidade. E esse grito, parece que está todo mundo, professores, médicos... Isso ele ficou. Há muito tempo que eu não vejo nenhum movimento ficar tanto como esse, das janelas e das ruas. Então é uma coisa muito diferente. Thank you.
PCdoB tá nessa manifestação? Apoiando a luta dos bombeiros. Isso é que é importante. Thank you.
E aí, Ulisses, o que você está achando dessa luta dos bombeiros aí, representando a fundamental, fundamental, está conseguindo mobilizar a população. A população está retomando o caminho da rua, isso é fundamental, isso é muito saudável em qualquer democracia. Por que essa é a unidade de vários movimentos aí nessa luta? É, o povo não aguenta mais, né, cara? A opressão, ela é evidente em todos os setores. Né? E é aquele negócio, quando está doendo, a gente grita. E eu acho que é isso, é um grito comum aqui. A luta dos bombeiros nada mais representa é bastante representativo o sentimento de injustiça e de indignação que a população do Rio está sofrendo. E a vanguarda desse processo é o serviço público, e esse é o caminho, o serviço público vai transformar essa sociedade. De um jeito ou Ulisses, a Aspreb Rio, é isso aí. É isso aí. Vale, Turner. E aí? E aí, Aspreb Rio no movimento? Aspreb Rio está sempre dentro dos movimentos sociais, apoiando, divulgando, mandando para as bases. Essa é a nossa Churril. Dentro do processo político, econômico, a Churril está na frente. Parabéns para a Churril. E os professores, médicos... Os professores também estão aqui reivindicando aí a sua luta e apoiando também os bombeiros. Isso e é o filho também vem para a Revolução? Meu filho está sempre na luta, junto com o Almeida, sou professora do Estado, do município do Rio de Janeiro, e também sou do Sindicato Estadual de Profissionais de Educação. Vocês estão aí nessa luta junto com os bombeiros, o que significa essa unidade? Essa unidade que está aqui é justamente para mostrar aí, junto com a população, a precarização que os serviços públicos do Rio de Janeiro está passando. Tanto os bombeiros como os profissionais de educação estão com péssimos salários e com total falta de condições de trabalho. Então, e nem o governo não aponta nenhuma melhora para isso, e toda a meritocracia que está no Rio de Janeiro não valoriza nenhum profissional. Então, esse grito de guerra unificando policiais civis, militares, pessoal de saúde, administrativo, a sociedade, em pleno final de semana, um grito alegre, assim, seria uma forma de mostrar uma indignação em relação a... Esse momento aqui é um momento muito simbólico, porque a sociedade está mostrando seu protesto contra toda essa política que está no Rio de Janeiro. A população não tem saúde, não tem educação, a polícia civil, militar, também com baixo salário, também sem condições de trabalho. Então, esse movimento, assim, junto com a sociedade, é mostrar para o governo que realmente a gente está na rua, está na luta para coisas melhores. Então vamos para a vitória? Vamos para a vitória. Thank you.
muito, né? Nesse exato momento, vamos nos juntar, não vamos nos dispersar aqui para que possa ter um volume e que possa a imprensa fazer as fotos e as filmagens necessárias para isso. A anistia é a principal pauta dos bombeiros, mas a razão pela qual começou isso tudo foi pelos baixos salários. Não podemos deixar os salários dos bombeiros conforme estão.